Tudo bem? Eu me chamo Eric e sejam todos bem-vindos aqui no canal Culinária Caseira. E hoje eu vou ensinar uma receita super fácil de um mousse de limão com pouquíssimos ingredientes. Eu espero muito que vocês gostem da receitinha. Então, vamos começar! Então, para começar, essa receita é bem simples. Você vai precisar de um recipiente, acrescente 2 caixas de leite condensado. Duas caixinhas de creme de leite, cada caixinha vem 200 gramas e a do leite condensado vem 395 cada uma, tá bom? E junto 150 ml de suco de limão espremido. E agora é só misturar esses ingredientes tudo muito bem, até ficar bem cremoso. Essa é uma receita fácil, fica simplesmente deliciosa e você pode utilizar também para recheios de bolo que dá super certo. E olha só, gente, como que fica bem cremosa aqui a nossa sobremesa, tá vendo? Quando for na geladeira vai pegar uma consistência bem melhor ainda. Agora eu vou passar para uma outra travessa. Então eu peguei aqui uma travessa, vamos despejar aqui a nossa sobremesa. Agora vamos levar lá na geladeira por 1 hora ou 1 hora e meia, tá? Deixa lá 1 hora e meia pra ficar bem gelada. Como eu falei pra vocês, ela vai ficar mais cremosa ainda. Então daqui a pouco eu volto com o nosso resultado final. E receitinha pronta. Pra finalizar, eu vou polvilhar aqui por cima raspas de limão. E agora eu vou tirar aquele pedaço e mostrar pra vocês de pertinho como que ficou esse mousse maravilhoso. Gente, é tudo de bom e vale muito a pena mesmo vocês fazerem na casa de vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Deus que abençoe cada um de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!